vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. Suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. Oi, amigas, tudo bem com vocês? Eu sou a Lê, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo do canal. Começando mais um vídeo da minha rotina, e hoje eu quero falar como enfrentar grandes tarefas domésticas em casa. Eu recebi uma pergunta de uma seguidora lá no Instagram e eu já vou te convidar, se você não me segue lá no Instagram, por favor, me siga lá também. Será um prazer ter você lá também. Bom, a pergunta diz assim: Alê, me ajuda, minha casa está uma bagunça. Trabalho fora de casa e estou sem tempo para limpar minha casa. Deixo sempre para um único dia a limpeza geral, mas isso está me deixando sobrecarregada. Como posso dividir minhas tarefas e não me sentir tão sobrecarregada? Bom, essa pergunta me chamou a atenção. Aliás, eu recebo várias perguntas como essa. Bom, quando você deixa para fazer a faxina em um único dia, além de sobrecarregar, você pode não concluir alguma tarefa, e isso acaba acumulando mais uma grande tarefa para o próximo dia de limpeza. Pense por um minuto em limpar a sua cozinha. Então você entra na sua cozinha e depara com armários que precisam ser consertados ou limpos e organizados, geladeira suja e bagunçada, pratos sujos empilhados na sua pia. Quando você pensa em todos esses trabalhos de limpeza, é fácil perceber que levaria horas para fazer tudo. E francamente, você não tem essas horas para se dedicar a essa limpeza tão cedo. Em vez de apenas cancelar todo o projeto e se render a uma casa suja, relaxe. Há uma maneira melhor. Você pode limpar sua casa e mantê-la limpa. Você só precisa saber o que fazer e, em seguida, seguir em frente com uma estratégia de limpeza que funciona para você e sua casa. Isso ajudará você a lidar com grandes tarefas de casa. Saiba o que você precisa fazer. Comece a olhar para todos os pequenos trabalhos de limpeza que existem em sua casa. Por exemplo, em vez de ver sua cozinha como um grande trabalho de limpeza, olhe para todos os pequenos trabalhos que você consegue enxergar nesse espaço. Em seguida, concentre-se em apenas um pequeno trabalho de limpeza de cada vez. Enfrente o pior primeiro. Comece por onde está mais visível ou mais bagunçado. Por exemplo, se seu quarto está um caos, comece por ele. E limpe um pouco a cada dia. Não queira fazer tudo em apenas um dia. Se você só tem tempo ou disposição para limpar apenas uma gaveta, pois então limpe. E no outro dia, continua com as outras que sobraram. E assim você segue limpando o seu quarto, cantinho por cantinho. E no final, verá um quarto limpo e organizado, independentemente do tempo que levará. Então, pegue outro espaço e faça a mesma coisa. And hope we know
better to say goodbye. You ever wonder if we know what's best for one another? Are we just another project? We're both fixer up. Be bitter, humble. It's not for me to decide. You ever wonder oh my love, you're such a fragile thing, I know. And with the winter comes the ice, the snow. But I'm it all. And oh my love, don't worry about the cold just yet. The trees haven't started to shed. Just feel the summer sun as it warms, I bet. I'm lying, and I'm lying when I say but I'm trying to shelter you from pain. Tente fazer algum tipo de progresso todos os dias. Mesmo quando você não quer limpar, limpe mesmo assim. Uma pequena coisa que seja, mas limpe. Às vezes parece que você não irá acabar nunca, mas não desista. No final de semana ou no seu dia de folga, para quem trabalha fora, não faça faxina. Faça apenas o que é necessário do dia, como lavar a louça e arrumar a cama. E descanse, se distraia, faça algo para você. Volte seu trabalho durante a semana. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. Quando você estiver trabalhando em sua casa, será natural se sentir sobrecarregada. Não ceda a esses sentimentos. Dê a si mesmo muita graça e continue trabalhando, lenta, mas firmemente. Acredite ou não, você fará a diferença.
você vai progredir. Durante o seu processo de limpeza, em vez de fixar a distração do trabalho adicionado, mantenha seu foco na pequena área de cada dia para limpar. Ao ter um plano de limpar e como limpar, concentre-se no seu plano e faça-o. Não importa quanto tempo levará, de 1 a 3 meses, 5 a 6 dias por semana, mas você vai deixar sua casa toda organizada e limpa, e se verá livre para limpar e manter a sua casa sem nunca mais se sobrecarregar. Lembre-se de dividir grandes tarefas em pequenas tarefas de limpeza e a importância de fazer as coisas pouco a pouco. E assim, você será capaz de lidar com grandes trabalhos em casa. Saw the light go down Baker Street. Don't know exactly where she wants to meet. The last cigarette, broken phone. The rain's gonna be really soon. Thank you.
Bom, gente, aí está meu cantinho, já está pronto. Ali eu acho que eu vou colocar um quadrinho ou sei lá, não sei ainda, vou ver. Mas não quero colocar muita coisa para não ficar muita informação, né? Mas olha aí, gente, eu estou amando esse cantinho, sério. O Sérgio achou que ia ficar muito apertado, mas não ficou. Olha aqui, ainda vai dar para colocar meu elíptico ali. Eu não coloquei ainda, mas eu vou colocar porque tá lá, o espaço tá lá. Gente, eu estou amando, sério. Agora sim, aí depois eu vou comprar minha cadeira pra pôr aqui, né? Por enquanto eu vou deixar a poltrona mesmo, porque é a que eu tenho. Mas eu vou colocar uma cadeira aqui pra mim, porque essa poltrona não é nada confortável pra ficar aqui trabalhando, escrevendo. Ixi, não é mesmo. Eu sinto muita dor nas costas quando eu fico nela. Quando eu ficava aqui na escrivaninha com ela, eu sentia muita dor nas costas. Então agora eu vou comprar uma cadeira mais apropriada, né? E é isso, gente. O que vocês acharam? Olha isso. Bem clean, né? Olha isso. Ah, ficou muito fofinho. Não ficou, gente? Fala sério. Eu gostei, viu? Muito. Agora tem uma mesa gigante, porque era assim que eu queria. Porque eu ficava muito apertada ali naquela escrivaninha e eu tava me matando ali. Agora eu tenho todo esse espaço para eu espalhar os meus livros, cadernos, tudo. Dá até para deitar em cima, gente. Tão grande que é essa mesa. Exagerada. Mas eu sabia que ia caber. Porque eu planejei tudo certinho. Para caber a TV ali, para ela encaixar ali. E coloquei minha bolsa ali, ó. Tá no banquinho ainda. Mas eu pensei em tudo. Na minha mente já era para ficar aí a TV. A estante era para ficar ali. E o balcão ali. Tava tudo planejado. O Sérgio que não botou muita fé. Mas ele sabe que eu manjo das coisas. Eu só não sei montar. Mas que eu tenho as ideias boas, eu tenho. Bom, gente, então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um beijo a todas vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.